Aqui é o banheiro do Hospital São Lucas. As condições péssimas de... O que é que funciona aqui? É a higienização dos pacientes. Não tem uma sala adequada para banho de leite. Essa é a sala que se dá banho no paciente. Banho de leite. Banho de leite. As condições... Não é o local adequado. Não é o local adequado. Vigilância sanitária não passa por aqui. Ele esteve aqui no ano passado. O ano passado? Pode falar, o que que ele tá... Ele deu um AVC, ele foi internado de 19 e até hoje ainda não conseguimos uma vaga para ele. E ele está precisando de CTI, está aqui no pronto-socorro. E hoje é dia 26. É, e ele está precisando, precisando de CTI. E nós estamos no pronto-socorro. O pronto-socorro é só uma passagem. É só uma transferência para outro lugar. Olha, o atendimento aqui está péssimo. Chuveiro não esquenta. Nossa, é só sofrimento nesse lugar. As pessoas de idosas tomando banho gelado no frio. Isso é horrível. A senhora tremendo aqui com frio desse, sabe? Aqui debaixo, onde eu reclamei do chuveiro.